Missão número 1. Invadir o armazém sem fazer barulho. Algo que esses dois não sabem fazer. Minha concha tá batendo na panela, desculpe. Relaxa, tô em modo ninja total, só que barulhento. Você é muito ruim, cara. Estou preso, me puxe! A missão começou, baby. Vamos invadir tudo. Cara, O que é isso? É um culto de gatos? mordeu. Ai, me mordeu. Sai de mim, bicho. Corram, são muitos deles. É a revolta felina. Sai da frente, felino maluco! Tem um na minha cara. Ele tá no meu rosto. É hoje que eu morro por alergia. Missão secreta, hein? Quase virei comida de gato. Esse bicho não me larga, cara. Tudo bem. A próxima missão será no pet shop.